Fala pessoal, vejam, Soraya Thronicke. Para fazer o sinal, você utilizará essa configuração de mão e este movimento. Soraya Vieira Thronicke nasceu em Dourados em 1º de junho de 1973. É uma advogada e política brasileira filiada à União Brasil e atualmente senadora pelo estado do Mato Grosso do Sul, tendo sido eleita em 2018 pelo Partido Social Liberal, PSL. Foi candidata à presidência da República nas eleições de 2022, ficando em 5º lugar com um pouco mais de 600 mil votos.